Olá, sou Graça Oliveira, psicóloga comportamental cognitiva, e hoje vamos começar com a meditação trabalhando o nascimento. Respire profundamente e ao exalar o ar, relaxe. Relaxe os pés, as pernas, as coxas, o quadril, o abdômen. Relaxe o estômago, o tórax, o colo. Solte os ombros. Relaxe o maxilar, a face, o nariz, os olhos, a testa, o couro cabeludo. Respire mais uma vez profundamente. Vamos imaginar, neste momento, eu contando de 10 a 1, você descendo umas escadas. Essas escadas estão iluminadas. Você se sente bem, você está confortável, você está totalmente relaxada, trazendo à sua consciência o que está no seu subconsciente, que te aflige tanto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respire mais uma vez profundamente e se veja, neste momento, em um quarto, com a cama, um berço, uma cômoda ou um guarda-roupa. Veja a janela, cortina e veja a sua mãe, ela mais nova, e ela está grávida de você. Vamos neste momento ressignificar o teu nascimento. Nós vamos fazer uma viagem no teu interior, quando você estava na barriguinha da mamãe, quando você ainda era uma pequena sementinha. E essa semente, ela foi crescendo, mas pode ser que durante esse processo você tenha sentido alguma coisa que hoje atrapalha você. E hoje você tem a oportunidade de transformar, se significar esse momento. Confie. Acredite e seja grata pela oportunidade que você pode de ressignificar a gravidez da mamãe e o teu nascimento. 1, 2, 3. Veja a mamãe grávida, passando a mãozinha na barriga. Ela está grávida de 3 meses. Volte. Consiga se ver dentro dela como naquela imagem da ultrassom. Como que você está? Apenas um feto, mas já é uma vida. Você já sente. O que você está sentindo? O que a mamãe sentiu quando soube que estava grávida de você? Mas saiba que a essência da mamãe e do papai sempre quiseram você, independente de qualquer coisa, independente de alguma situação que eles possam ter vivido, o que a mamãe possa ter sentido. O medo que a mamãe sentiu,
alguma angústia, preocupação? Isso era da mamãe e não da essência dela. E agora você está protegida, protegido pela luz de Cristo. A mamãe está agora de 5 meses. Respire profundamente. E esse peso que você sente pode ser uma preocupação, pode ser um estado emocional em que a mamãe se encontra, que você também sente, mas você está sentindo que ao sentir esse peso, com a presença do Espírito Santo, isso está sendo mudado. Você já sente uma leveza, isso está saindo de você, porque o Senhor é o teu Criador. A mamãe e o papai são instrumentos para que você possa estar aqui. E eles também são humanos, falhos. E eles não sabem que podem trazer alguma sensação ruim que mexa com você. Então fique tranquilo, fique tranquila. A mamãe agora está com 6 meses. Já está perfeita. Está tudo bem. 7 meses. Não sei se você nasceu de 7 meses, mas se você nasceu de 7 meses, 8 ou 9, se prepare agora para este momento. Se prepare agora para nascer. Mas saiba que o Senhor te fez para vencer, para poder ressignificar aquilo que não está bem para você, mas que você está aprendendo e que você vai aprender. Você vai aprender a se apreciar, acreditar na tua capacidade, na tua coragem, porque Ele fez você para isso. Para você vencer a si mesma, para você vencer os obstáculos, como Jesus falou, eu venci o mundo, você pode também. Então creia. 1, 2, 3, nasça. Veja a obstetra, o ginecologista, o médico, mas veja que é Jesus que está pegando você no colo. Eles estão apenas do lado, assistindo. E você é uma criança linda, forte, um choro estrondoso, tem os pulmões fortes para respirar a vida que o Senhor te dá. Respire mais uma vez profundamente e veja que você é colocado no peitinho, no ombro, no colo da mamãe. Ela se emociona. Não sei se o papai está presente, mas ele também chega pertinho e te recebe com muito amor, sabendo que você é guerreiro, é guerreira e vai vencer sempre. Respire mais uma vez profundamente. 1, 2, 3. Se volte agora para aquele quarto e se veja hoje adulto, diante de Jesus. E agradeça. Agradeça pela vida. Agradeça pelos pais que Ele te deu. E agradeça pelo caminho, pela jornada que está apenas começando. Agradeça pelo alto perdão. Agradeça por conseguir perdoar os seus pais. Agradeça pela vida. Agradeça a Jesus.
Respire profundamente e eu vou contar de 1 a 5 e você vai voltando, transformada, ressignificada, tranquila, serena, acreditando que você pode. Você pode reiniciar a sua história, se fortalecendo no impulso das experiências que você teve até agora. 1, 2, 3, 4, respire fundo. 5, abra os olhos.